vocês? Espero que todo mundo esteja bem aí desse lado. Eu estou muito bem por aqui. Resolvi aparecer aqui no seu YouTube depois de, ó, muito tempo, porque hoje é Black Friday aqui nos Estados Unidos, hoje é sexta-feira de 2021, não sei quando você vai assistir esse vídeo aqui. Então, por esse motivo, fazia muito tempo que eu não postava um vídeo pra vocês, resolvi gravar algumas coisas aí bem aleatórias, não foi nada planejado, só resolvi sair e gravar pra vocês. Então, espero que vocês gostem, quem sabe eu não me animo a voltar a fazer vídeo pra vocês, quem sabe? Deixa no comentário aí, deixa o seu like, o que você achou do vídeo, se eu devo ou não voltar a postar vídeo, que eu vou estar lendo todos e respondendo, beleza? Então bora pro vídeo aí, espero que vocês gostem. Então a gente já tá aqui dentro do carro, galerinha, como eu falei pra vocês, vamos lá nessa Black Friday. Nossa, eu nem sei mais como filma pra vocês, mano, mas vamos aí, estamos aqui no carro, ó. Vou filmar um pouquinho do trajeto pra vocês e mostrando as lojas que a gente vamos ir, beleza? Bora lá. Galera, acabamos de chegar no Walmartinho aqui, ó. Aparentemente está vazio, né? Vamos ver lá dentro como é que tá. Televisão, tá todo mundo saindo com TV. Tá tendo TV. TV é o que mais vende no Black Friday. Vamos lá ver. Aí, galera, já estamos aqui no Walmart. Olha essa air fryer aqui, muito louca aqui, ó. Se liga. Três andares. Tá vendo, ó? Eu nunca tinha visto. Nossa, ela é legal, fiquei interessado por ela, quanto ela tá custando. 69, ó. Legal, hein, mano. Mas vamos mandar mais uma volta. Eu pensei que já tá bem cheio, viu, galera, hein? Não tá, não. As roupas aqui, ó, tudo em promoção também. 6 dólares, eu acho. Vamos ali. Galera, geralmente no Black Friday, muita coisa entra em promoção. Todo ano é os aspirador. Todo ano tem aspirador na promoção. Por quê? As casas aqui, a limpeza é diferente, tá ligado? Não se usa jogar água e passar pano molhado e aquela coisa toda. É sempre dar uma aspirada e passar um produtinho pra dar um brilho e já tá. Então por isso que o aspirador sempre é muito procurado no Black Friday. E aí tem de vários preços, ó. 99, 89... 65, 75, 79, até esse aqui, ó, baratinho, 49, que é aquele ali, ó. Aspirador é uma coisa que vende muito aqui nos Estados Unidos, demais, demais. Tá, aí tem todo tipo, todo modelo. Uma das melhores marcas é essa aqui, ó, Bizzel. Eu tô até pensando em comprar esse aqui, ó, para um projeto futuro que eu tô pensando em fazer aí. É esse aqui, ó.
E ele tá 135. Isso aqui é um aspirador mais especial aí. E aí tem vários, tá ligado? Mas vamos continuar aqui, porque eu não preciso de aspirador. Ah, tem esses aqui também, aqueles robozinhos, ó. Sempre tá na promoção também no Black Friday. Só que eu nem sei quanto tá custando na Black Friday. Ele deve estar em outro lugar dentro da loja na Black Friday. Aí, galera, Xbox tá tendo, ó. Nem sei se é bom ou não esse aí, ó. Mas tá tendo. Eu tô fazendo a minha compra do Black Friday. Alright, my man, thank you. Ah. Tô precisando de um cartão de memória. Aproveitei que tava na promoção do Black Friday. Comprei um, ó, super compra no Walmart de Black Friday. Um cartão de memória. Tá tendo. Põe aqui. Põe aqui, meu bem. Você sabe, né? Você vem no mercado, aí você sempre esquece, você lembra que tem que comprar alguma coisa, é sal, é açúcar, é água, aí passando aqui, ó, viu o leite moça. Aí, galera, o leite moça, como chama aqui? La lecheira. Mas é o leite moça, ó. La lecheira. Da Nestlé e tudo, ó. Quando eu quero comprar leite moça, quando eu compro no Walmart, eu compro esse aqui, ó. É a mesma coisa que o nosso. R$1,76. A maisena lá. Maisena! Aí você sabe, você vem no Walmart. Vim ver pra dar uma olhada no Black Friday. E vou acabar comprando coisa pra comer. Tem jeito. Ah, uma dica, ó. Sem duplo sentido, por favor. Né? Mas se vocês vierem e estiver procurando um arroz tipo... Ou arroz não, um feijão tipo nosso, ó. Esse aqui é o mais próximo do que eu comia lá no Brasil, lá, ó. Eu não vou falar o nome do modelo, não. Sem duplo sentido, claro. Tô zoando, ó. Esse modelo aqui, ó, pinto. Eu gosto de comer esse feijão aqui, ó. É o mais próximo que a gente encontrou do nosso. Ou se você já quiser ele pronto, que muitas vezes o pessoal reclama, ah, o feijão dos Estados Unidos é tudo doce. Realmente, a maioria dos feijões enlatados é tudo doce. Mas dessa marca aqui, ó, Goya, esse aqui, ó, ele não é doce. Ele é salgado. É igual o nosso feijão, ele já vem cozido, é só você dar uma engrossada no caldo dele, pôr uns temperos e tá pronto, ó. Esse aqui é o que eu, quando eu tô com preguiça de cozinhar aquele, eu compro desse aqui, ó, já pronto. Custa R$1,22 a latinha. E rende bem. E tem o preto também, ó. Essa marca Goya, na verdade, é tipo meio uma marca hispana, né? Aí tem muito produto parecido com o nosso. Arroz também, enfim. Fica a dica. Aí, ó, você vem pra comprar o Black Friday. A única coisa do Black Friday que eu comprei foi isso aqui. O resto, ó, leite, massa de tomate, maionese, água, ketchup. Aí, ó, Black Friday não tem nada. Outra dica aqui, galera, ó, o feijão, ó, o arroz tá foda. O café mais parecido com o que eu tava acostumado no Brasil que tomar, que era o pilão, no caso, é esse café Bustelo aqui, ó. Ele custa R$2,88. Quando eu não quero lá comprar perto de casa, por exemplo, lá no Seabras, lá perto de casa, tem o Pilão, tem o Melita, tem os cafés brasileiros. Mas no Walmart não tem. Então quando eu tô fazendo compra no Walmart e tô com preguiça de ir lá, passar no Seabras, aí eu compro o Bustelo aqui mesmo, que é o mais parecido com o nosso. Eu gosto disso aqui, ó. R$2,89 é o preço dele. E fiquei sabendo informações quentinhas aí que agora o Walmart começou a vender picanha. Então eu estou aqui procurando a picanha no Walmart. Onde será que tem a picanha? Me falaram que tá tendo, ó. Tá chegando na parte de carnes aqui, ó. Vamos ver se eu acho essa picanha aí. É, galera, informação confirmada com sucesso, ó. Ó, picanha de Angus. Ah, vou ter que levar uma. Olha essa aqui. Essa aqui tá com a cara boa. Pequenininha. Quanto tá custando essa? Ah, 18 conto. Levei essa aqui, ó. Linda. Deixa eu ver o tamanhozinho dela, ó. Um palmo certinho.
Coisa linda. Então, formação confirmada com sucesso. O Walmart começou a vender picanha. Ah, mas o Walmart não vendia picanha, Rodrigo. Não, galera. Aqui nos Estados Unidos, geralmente, nos mercados americanos, não tem os cortes brasileiros. E picanha é um corte, não é brasileiro, mas é um corte, vamos dizer, latino-americano, sei lá. Enfim, um corte brasileiro, vai. Então, aqui não tem esse corte picanha. Aqui é outro tipo de corte, tá ligado? Tipo assim, ó, chuck eye, silent tip, eye of round. É outros tipos de corte. Você não vai entrar no mercado, tipo, um Walmart, você não vai encontrar fraldinha, você não vai encontrar maminha, você não vai encontrar alcatra. Não tem esses cortes aqui, entendeu? Eles cortam o boi de outra forma. E a picanha também não tinha. Mas agora tá tendo picanha no Walmart. Então vamos levar a picanha, entendeu? Aí ó, carne moída, os hamburgão monstro, da hora, mas já a picanha já está ali no carrinho. Ó, coisa linda. Bora, meu bem. Aí galera, esse aqui é o nacional, ó. Panetoninho, R$4,98 de 500 gramas. Tem o chocotone também, mesmo preço. E é... Barduco, barduco, vou levar um. Adoro um panetone. A de frutas, né? Cristalizadas. Mas esse Walmart aqui tá bem fraco, viu? Eu não vi muita coisa da Black Friday, não. Mas também eu não tô olhando. Eu tô mais enchendo um carrinho de compra. De comida mesmo. Aí, ó. O panetoninho já tá ali, já. Coisa linda. Mas eu vou ver se acha mais alguma coisa, senão ela vai para outra loja. Galerinha, vamos embora desse Walmart aqui, que esse Walmart aqui não tá com nada na Black Friday. Só deu para comprar as coisas de casa mesmo. Vamos para outro canto. Vamos ver se nós visita outra loja. Eu mostro para vocês. Vou tentar ir numa de eletrônico, na Best Buy. Lá vai ter bastante coisa. Espero eu, né? Mas eu vou falar uma coisa pra vocês, galerinha. Meu, Black Friday, pelo menos na minha percepção, que tá aqui, né? Cada ano ele tá mais fraco. Sério. Antigamente a gente vinha na Black Friday, era de noite a Black Friday, começava meia-noite, era aquela correria, empurra, filas, e foi caindo, agora a Black Friday só ficou na sexta-feira mesmo de manhã, no dia inteiro, mas tá cada vez mais fraca, menos produto. Bom, sei lá, Black Friday pra mim, na verdade, perdeu muita graça. Antigamente era mais legal. E bora pegar a brancona aqui, ó. É, às vezes fica um pouquinho maior mesmo fora da vaga. Pronto, galera, desembarcamos aqui, ó, na Best Buy. Do lado tem um Whole Foods. Um dos mercados mais caros dos Estados Unidos. Na minha opinião. É caro esse mercadinho, porque só vende produto orgânicos e frescurentos, essas coisas aí, tá ligado? Então, vamos na Best Buy. E ali atrás tem um Target. Vamos ver se dá tempo, nós vai lá também. Aí, ó, banda de construção aí, ó. Aí sim, ó. Aí é a escada no mundo. Vamos lá na Best Buy. Como eu falei pra vocês, né, ó, Best Buy é televisão na promoção pra tudo que é lado. Maluco do céu. Acho que a coisa que mais vende na Black Friday aqui nos Estados Unidos é a televisão. Televisão pra tudo que é lado. Aí essa aqui, ó, 43 polegadas, cheio dos firulitos, taran, 399. 43. E essa outra aqui? Essa aqui é quanto? 55 polegadas. 479. Caralho, essa aqui é grande, ó. 70 polegadas, malandro. Olha o tamanho da bicha. Quanto morre essa aqui? 70. Ó, 2021, é nova, bicho. 569, tá? Com $80 de desconto. Aí, ó, cafeteira, máquina de fazer arroz, air fryer. Ó, essa air fryer que eu tinha mostrado aquela outra pra vocês, essa é legal também, ó. Isso aqui é dividido em duas, ó. Bacana, quanto custa? 129, mano. Só vale fazer dois alimentos ao mesmo tempo, ó. Ah, um lado é air fryer, o outro lado é roast.
O outro lado tosta. Acho que aqui é mais forte desse lado. Da hora, mano. Legal. Panelinha aqui de fazer arroz. Ó, liquidificadorzão monstro aqui. Vitamix. Quanto tá o Vitamix? Tá, porra, de ouro? 289. Cê é louco, caro demais. Tem ali por 60 conto. Jesus. Muito caro. Vou mandar aqui, eu mostro mais coisa pra vocês. Aí, galera, não sei como é que tá aí no Brasa, mas aqui tá uma febre desses bagulho aqui, ó. Esses patinete elétrico. E tá na Black Friday também. $500. Tá... Antes era 600, agora tá por 499. Bird Air. Não sei se é bom ou ruim, mas tá aí. Tem outro aqui, ó. Também. É, esse aqui tá mais barato ainda. Esse aqui tá 350. Tá mais barato. E os que eu falei pra vocês. Os aspirador, todos estão na promoção. Todos. As máquinas de lavar. Vamos dar circular. Galera, eu vou finalizando esse vídeo por aqui, porque já tá dando quase 17 minutos. E eu sei que muita gente não gosta de assistir vídeo muito longo. Mas, se você preferir vídeo muito longo, deixa aqui embaixo no comentário pra mim saber se vocês preferem vídeos mais longos ou vídeos curtos. Mas, nesse vídeo, eu vou ter que dividir ele em duas partes, porque senão vai ficar gigantesco o vídeo, vai ficar mais de meia hora de vídeo. Então, eu vou dividir em duas partes. Nesse meio retorno nosso aí no YouTube. Quem sabe nós retorna. Deixa aqui embaixo no seu comentário se vocês querem que realmente eu volte a fazer vídeo, você que gosta do meu conteúdo. Deixa aqui embaixo um comentário, deixa o seu like para mim saber se você quer ou não que eu volte a fazer vídeo. E eu em breve eu vou postar a parte 2 para vocês, que eu estou terminando de editar ali ainda a parte 2. E aí eu posto para vocês assistir, beleza? Então, muito obrigado por acompanhar até agora e vejo vocês logo mais.